Mais um voo aqui no nosso canal e dessa vez estamos na região da Avenida Juraci Magalhães Júnior. O local é conhecido como Lucaia. Por aqui está sendo construída uma via exclusiva para o sistema de transporte BRT. Basicamente é o sistema de transporte público que usa ônibus articulado e transita em uma via exclusiva. Mas não se preocupe, quando o sistema estiver implantado, eu vou fazer outro voo com o nosso Mini 2, mostrando tudo aqui para o nosso canal. E por falar nisso, aqui é o canal VDS, que quer dizer Viver de Estoque Fotografia. Esse espaço aqui é dedicado para quem gosta de imagens de vídeos e fotografia e deseja ter uma fonte de renda vendendo sua arte pela internet. Se você ainda não faz parte dessa comunidade, então se inscreve e ativa o sininho das notificações para acompanhar nossos voos e também as dicas para quem quer trabalhar com agência de estoque. E se você tem um drone ou uma máquina fotográfica, saiba que é possível ter uma ótima fonte de renda vendendo vídeos e fotografias que você pode produzir daí mesmo da sua cidade. E aproveita para baixar nosso e-book de graça com endereço de 50 agências, onde você pode disponibilizar suas imagens para clientes de todo o planeta. Se você não sabe como fazer, então veja meu treinamento que ensino tudo. O link para o e-book e também para o treinamento está na descrição desse vídeo. Como podemos observar nessa obra, todo o canal do local está sendo recoberto e imagino que nesse local deva passar os veículos do BRT. Outra polêmica causada por essa obra foi a derrubada das árvores no canteiro da avenida. Como se pode ver, foram retirados toda a vegetação e após a conclusão da obra, essa avenida se transformará em uma via cinza sem nenhum ponto verde. É inegável que a implantação desse sistema pode ajudar muito na mobilidade urbana da cidade, principalmente para quem usa o transporte público. Deixa aí nos comentários se você é contra ou a favor da implantação desse sistema aqui na cidade. Essa obra conta com recursos do governo federal e administrado pela Prefeitura de Salvador. E vamos dar uma passada pelo canteiro da obra para ver como está. E mais à frente está a Ceazinha e ao lado está o complexo do bairro de Nordeste de Amaralina, Santa Cruz, Vale das Pedrinhas e todas as comunidades dessa região. Do lado oposto é a região do Horto Florestal. E desse lado aqui só mora quem tem um poder aquisitivo maior. Parada aqui na gravação para fazer fotos. Essas fotos e esse vídeo aí você já sabe que eu vou disponibilizar para venda em agências onde sou contribuidor. Mas vamos voltar ao nosso home point, mas antes vou dar uma espiada aqui nessa estação de bombeamento das redes de esgotos da Embasa. O local faz o bombeamento das águas para o emissário submarino no bairro do Rio Vermelho. E se você precisa de imagens de drone ou fotografia, pode me chamar aí pelo Instagram. Como podemos ver nas imagens, os operários ainda estão trabalhando na canalização da rede de esgoto dessa área. Mas o negócio é o seguinte, essa obra do BRT tem deixado o trânsito um tanto complicado para quem passa nessa região. Você pode ter uma ideia aí com essas imagens. Imagina isso aí no período da manhã, quando o povo está se deslocando para o trabalho. É aquele miserê.
temos o cruzamento. Se seguir em frente, vai dar na região da Avenida Anita Garibaldi. Para a direita é a Avenida Vasco da Gama. E se seguir à esquerda, o sentido é o bairro do Rio Vermelho. E nessa parte aqui é que acontece todo o gargalo do trânsito de veículos. Nesse local já era complicado antes das obras, imagine agora com esse tanto de transformação nessa via. Suponho que por aqui deva ser implantado algum sistema de viaduto, pois é possível ver nas imagens algumas pilastras sendo erguidas. E esse aqui é o complexo hospitalar da rede Mater Dei de Saúde, implantado há pouco na região. Essa é a região da Vasco da Gama. Se seguir em frente, vai sair no dique de Tororó. Depois eu vou fazer um vídeo lá para mostrar para vocês que acompanham o nosso canal. Para esse lado é a região do Rio Vermelho, mas espera aí, tem uma pessoa ali no meio do canteiro. Vamos lá, chega mais perto. Mais perto. Ora, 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 mas é o piloto do drone. Ah, rapaz. E muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Se ainda não estiver inscrito, se inscreve e acompanha nosso conteúdo. E aqui abaixo tem alguns outros que recomendo que assista para conhecer alguns pontos dessa cidade. Mas agora acabou o bilho, acabou a pipoca e a gente se vê no próximo vídeo.